pessoas que acham que não, que nós não deveríamos estar fazendo uma festa gratuita, com entrada gratuita, com shows bons gratuitamente à nossa comunidade, que nós não deveríamos estar atraindo pessoas de fora para o nosso município. Eu tenho a opinião de que devemos sim, devemos trabalhar, essa é a minha posição, é para esse povo que eu trabalho, para a alegria desse povo, para que a gente possa se divertir em três finais de semana aqui, estar sorrindo, se divertindo, tenha dinheiro ou não, assiste shows aqui, shows caros, assistem gratuitamente. É isso.